sempre importante lembrar que somos um projeto universitário que passou por maus bocados. Estivemos à beira da morte, mas uma manobra médica foi capaz de nos ressuscitar e aqui estamos. Lutando para levar à frente um projeto maravilhoso, que esteve definhando por um bom período de tempo. Neste tempo, perdemos o nosso espaço físico, nosso computador, nossos repórteres. A produção estancou completamente e, até agora, não voltamos a ser o que fomos um dia. Não pretendemos deixar que isso aconteça de novo. Iremos construir um projeto sólido. Um projeto que sobreviva ao futuro. O TJ, ele foi, nasceu de uma necessidade que nós tínhamos aí na universidade, de dar vazão à produção prática dos alunos. Entendeu? Nós sempre tivemos assim, muita produção, os alunos produziam muita coisa, né, em sala de aula, e não tínhamos um canal, né, um veículo para divulgar esse trabalho. E nós, como jornalistas, sempre pensamos o seguinte: pô, a gente vai produzir alguma coisa para colocar na gaveta? E coisa boa, coisa interessante, trabalhos interessantes dos alunos. E não, a gente tem que dar um jeito de mostrar isso de alguma forma, né? Mostrar a produção dos alunos. Já em 2001, havia um grupo de alunos da Escola de Comunicação da UFRJ interessado em explorar as tecnologias digitais. Mas faltavam recursos, espaço, equipamentos. Naquela época, eu coordenava o curso de jornalismo e havia uma grande reforma curricular na escola. Eu achei importante apoiar essa iniciativa dos alunos e tentar colaborar para atualizar o curso de jornalismo naquele momento. E como não tinha nada, nós começamos a testar, né? O desenvolvimento de linguagens, da apresentação, da parte de edição também. E nós tínhamos um problema muito grave aqui em relação à internet, porque a universidade não tinha estrutura para isso, né? E, então, toda a produção do TJ foi feita em sala de aula. As matérias eram todas feitas em sala de aula, algumas coisas nós fazíamos fora, né? Ali no campus mesmo, não... outras coisas eram feitas pelos alunos também fora do campus, e as edições eram feitas também em casa, porque era um aluno que fazia as edições, porque não tínhamos uma estrutura ainda para poder montar o jornal aí na universidade. Então, isso era editado na casa. Ele fazia, levava e fazia na casa dele à noite. Ele fazia, desenvolvia a produção, né? Produzia o telejornal, editava as matérias e tal. Aí, depois que eu saí, é que realmente a professora Beatriz assumiu e conseguiu incluir bolsas para os alunos se envolverem no projeto, né? Quer dizer, ele deixou de ser apenas um projeto de sala de aula, passou a ser um projeto institucional. Aí foi quando ele deixou, inclusive, de ser TJ Eco e passou para TJ UFRJ, né? E aí, logo no final de agosto, nós colocamos o primeiro número, né? Primeira edição do jornal no ar. Então foi assim que foi criado, entendeu? Quer dizer, em cima foi decorrência de um projeto chamado telejornalismo.com, e queríamos simultaneamente na UERJ e na UFRJ, né, na Escola de Comunicação, e aí, a partir daí, nós começamos a veicular pela internet a produção dos alunos. Essa foi a primeira experiência de telejornal universitário aqui no Rio de Janeiro. Entendeu? Aliás, no Brasil não tinha, não, ninguém tinha feito isso ainda. Nós fomos os primeiros a fazer isso. O TJ foi um projeto pioneiro, a segunda web TV universitária do país e a primeira plataforma de transmissão de eventos online ao vivo da Escola de Comunicação. Cara, aconteceu assim, na verdade. Eu entrei na EF em 2004/2, e aí, pô, você entra numa faculdade de jornalismo, primeira coisa que veio na cabeça, alguns amigos meus fizeram, foram para a PUC, tinha TV PUC, na UERJ tinha TV UERJ. Falei, beleza, vou descobrir onde é a TV UFRJ. E aí era um negócio muito solto, muito jogado, e a gente descobriu que a Bea Becker tinha saído para fazer um pós-doc e o projeto acabou morrendo. Tinham duas alunas que ainda cuidavam do projeto, mas não tinha nada. E aí, em 2004, Hugo Chaves vem para o Rio. Ele vem para a UFRJ. Ele fez teve uma conferência de presidentes aqui no Rio, e aí o Hugo Chaves vinha,
E, pô, na nossa cabeça, né? Caraca, Hugo Chávez, presidente aqui e tal, no Salão Nobre da Praia Vermelha. E não tinha TJ, não tinha câmera, não tinha nada para cobrir. Eu, como um dos calouros, saí ali naquele, pô, vamos tentar fazer alguma coisa. E aí a gente começou a descobrir a história do TJ. O TJ, ele não existia, a gente reativou o TJ, só que o projeto, para ser chancelado, como o TJ precisava de equipamento e tal, ele precisava de uma assinatura de um professor. Então a gente foi batendo de porta em porta de professor para algum professor assinar o projeto durante um tempo. A Ivana topou com a gente logo de cara, foi super parceira, só que logo depois ela assumiu a direção da escola e aí ela precisou deixar a assinatura. A Ilana, que era uma outra professora muito querida, Ilana Strosenberg, tinha o PAC, já tinha um projeto fora ali, ela não podia assinar, mas ela abrigou a gente um tempo. E a Ana Paula chancelou o TJ, foi minha orientadora, foi quem me ajudou aí até durante o meu período na ECO. Foi o seguinte, em 2006, eu era coordenadora do curso de jornalismo, né, da UFRJ, a professora Ivana Bentes era diretora, da ECO, e ela veio me procurar a pedido dos alunos, de um grupo de alunos, que estava querendo muito reativar o TJ, que estava parado, e ela intermediou esse pedido dos alunos, me perguntando se eu podia, então, coordenar o projeto junto com os alunos. Então, na verdade, foram dois alunos específicos que vieram conversar comigo, o Eduardo Mélido e a Flora Fernandes. A gente conversou bastante e eles estavam muito animados, né, em trabalhar com o TJ, em reativar o TJ. E foi aí que a gente começou, a se reunir e a pensar e a montar um projeto mesmo, para o que seria esse TJ a partir desse momento. Talvez concretamente a gente tenha até avançado pouco, a gente avançou mais na concepção de uma coisa que estava parada, foi praticamente como começar do zero, né? Num outro contexto, num outro momento. Foi um momento assim bem interessante, eu diria. Por esses três motivos, eu acho, pela ideia da retomada, pela ideia de pensar um projeto, na verdade, novo. E pensar dentro de um contexto que também era novidade. A gente estava aprendendo ali juntos, tentando descobrir caminhos juntos, lendo, debatendo, discutindo. O Eduardo e a Flora eram muito, muito animados, muito engajados, muito envolvidos no projeto e me contaminaram assim também com esse entusiasmo. Eles eram os editores, assim, chefes, vamos dizer, né, do TJ, mas tinha outros 25 alunos que estavam ligados, que eram repórteres, vamos dizer, né, e tinha três editores de vídeo. Essa era mais ou menos a equipe, do TJ naquele momento. A história da entrevista do Zé Dirceu é boa para falar, porque o que na loucura do evento ali era auge do Mensalão e o Zé Dirceu não falava com a imprensa. A expectativa era enorme para ouvir o Zé Dirceu. O Zé Dirceu deu a palestra dele, que estava hiperlotada, e aí ele saiu. E aí, quando ele vai caminhando, junta aquela galera toda que estava lá dentro para tentar entrevistar ele. Então, você imagina todas as redes de televisão cruzando o estacionamento, e o Zé Dirceu vai andando, e aí sempre meu amigo Felipe Siston ali com a câmera, eu pego o microfone e falo: Zé Dirceu, você vem na minha faculdade, no meu evento, e não vai falar com a minha TV universitária? E aí ele vira e fala: com a TV universitária eu falo. E pum, aí para todo mundo. E aí, naquele momento, eu falo: puta, e agora? O que que eu vou falar com o Zé Dirceu? Porque eu soltei a carta e não tinha muito ali o que apresentar. E aí, eu fiz a primeira pergunta, ele já respondeu mais ou menos, e aí todo mundo falando: não, o Zé Dirceu, e o Mensalão, e o Lula, e os Correios, e o Roberto Jefferson. E ele falava assim: não, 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 eu só respondo para ele. E aí ficou todo mundo me cantando a pergunta. Essa do Zé Dirceu,
Eu sempre conto, foram as duas entrevistas que eu fiz graças ao TJ, foram o Zé Dirceu e o Hugo Chaves, que também foi uma lógica parecida. Ele estava saindo, ele não queria falar com a imprensa, e aí eu, La Prensa Universitária de Brasil! E conseguimos também entrevistar o Hugo Chaves. Então as minhas lembranças são muito vivas, muito isso. Eu lembro de a salinha que tinha ali no corredor da Eco em que a gente se reunia, que era a sala também, que era a sala da coordenação do jornalismo. Eu ficava ali na salinha, os meninos iam ali, a gente se reunia e discutia muito, conversava muito, pensava muito o que fazer, o planejamento. Então isso foi muito marcante, assim, né? Eu tenho boas recordações desse momento. É quase uma era medieval da internet. É isso, é 2004, 2005, 2006. Você é frequentador aqui do Sujinho? Ah, mais ou menos. A gente vem aqui geralmente umas duas, né? Três vezes por semana, assim, por aí. Quem fazia exatamente o quê? Oh, bater papo, beber uma cerveja quando eles deixam, essas coisas, cara. Por que quando eles deixam? Tem gente que pode, tem gente que não pode? Na verdade, depende do humor do cara lá de dentro. O atendente berra lá pra dentro. Tá liberado? Aí quando ele fala tá liberado e tal, mas já falaram pra gente que a versão oficial é depois de 11h30, tá liberado. Mas não tem muito horário não, a gente já bebeu cerveja aqui 9 horas da manhã. Depende do humor, depende do humor. Sexta-feira geralmente é liberado. E acho que muita coisa se perdeu no acervo, porque é isso, a gente usava um plugin de play, de stream ao vivo. Então a gente fazia uma transmissão ao vivo. Pra gente rodar um VT, pra gente ter uma matéria rodando ali, era um inferno. Era muito complicado. Mas era divertido, cara. Era divertido e acho que isso ensinou também para todos nós ali naquele período. E o TJ que ficou com aquele computador lá, com aquele dinossauro numa sala, ocupando quase que uma sala lá no prédio do CFCH, ele conseguiu sobreviver a isso tudo. É muito legal, cara. Porque é isso, porque era o TJ Eco que virou TJ UFRJ, que morreu e ressuscitou. E a gente falou, não, vamos ressuscitar. Logo em seguida, a professora Beatriz Becker, que era professora que... ela estava, acho que, se não me engano, ela estava de licença, alguma coisa assim, ou estava afastada para fazer pós-doutorado, não me lembro exatamente, mas ela estava fora da escola. Ela voltou, assumiu de novo a disciplina de telejornalismo, e aí, por uma, né, uma questão até prática e óbvia, como ela era a professora que dava disciplina de telejornalismo, ela assumiu logo em seguida também o TJ. Eu assumi a coordenação do projeto TJ-UFRJ em 2006. Me empenhei muito em desenvolver projetos e submetê-los para conseguir bolsas para os alunos e também concorrer a editais da FAPERJ para conseguir os equipamentos. Nós fomos contemplados com 3 editais e formamos uma equipe com alunos voluntários e bolsistas muito interessada em atualizar o site do telejornal online da UFRJ toda semana. O popular Sujinho, na verdade, é a cantina do Seu Manuel. Manuel José da Silva é dono do bar há 35 anos. Seu Manuel, de onde vem o apelido Sujinho? Na verdade, eu não sei, porque quando eu vim para aqui já tinha apelido. Deve ter pego com o dono anterior. Mas o apelido Sujinho faz jus às condições de higiene do bar? Acho que não. A gente procura manter as coisas bem limpinhas. Então quer dizer que, na verdade, o Sujinho é o limpinho? Eu acho que, no meu modo de pensar, é o limpinho. Nós conseguimos um pequeno espaço da direção para realizar as nossas atividades de ensino, pesquisa e extensão. Enfrentamos muitos desafios, mas realizamos todas as atividades com muito amor. Todas as semanas nós gravávamos os principais eventos da ECO, de outras unidades da UFRJ. Gravávamos também palestras e debates e assim formamos um banco de dados, uma memória audiovisual da escola. Nós improvisávamos nossos transportes e mesmo assim nós conseguimos cobrir grandes eventos, como a Feira Nacional de Ciências, realizada anualmente no Fundão. E também conseguimos produzir séries de reportagens. Uma delas, formada por 15 matérias, foi sobre a produção científica da UFRJ. Eu fico muito contente que o TJ-UFRJ continua vivo e se reinventando. E tenho certeza que os alunos que tanto contribuíram para o projeto também. O TJ-UFRJ é um espaço fundamental para a formação dos futuros profissionais, de socialização, de experimentação de novas linguagens e de produção de conteúdos em áudio e vídeo mais inventivos,
capazes de traduzir olhares mais diversos sobre a realidade social do nosso país. Tudo isso pode ser acessado no endereço www.tj.ufrj.br. Mas a gente fazia também umas pautas alternativas, por exemplo, sobre filmes, curtas-metragens que estavam sendo dirigidos por alunos da ECO. Era uma coisa que a gente cobria muito. Fomos os primeiros a trabalhar dentro da Escola de Comunicação com documentários interativos. Eu descobri fazendo jornalismo que eu não queria trabalhar com jornalismo. Então eu tentava sempre levar entretenimento para as minhas matérias. Nós tivemos que interromper essa competição ao som de funk para uma denúncia, uma coisa muito grave. Nosso maior trabalho foi realmente a saída do site e a entrada no YouTube, né? TJ-UFRJ, o telejornal online da Escola de Comunicação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, agora, além do site, está com um canal no YouTube. A forma do TJ mudou completamente e eu digo que eu tive uma parte importante nisso porque as matérias eram muito grandes. E aí o nosso público era de estudantes que estavam nas redes sociais vendo conteúdos mais curtos e não dava para a gente fazer uma matéria de 6, 7 minutos com uma pessoa que não ia assistir tudo isso. Uma das atividades mais marcantes e mais envolventes e intensas da trajetória atual do TJ foi a cobertura, a inauguração da sede da Mídia Ninja em São Paulo. Foi uma viagem que eu não acreditava que eu teria logo no início da minha graduação. O newsmaking do telejornalismo, ele passou a ser reformulado com a pandemia. E a equipe do TJ conseguiu se adaptar a isso com muita rapidez, com muita iniciativa e com muita agilidade. A imprensa age, depois que chama a imprensa, a gente consegue tomar alguma coisa, porque antes disso, não. Claro, tem que chamar a mídia para poder tomar uma cerveja, que é absurdo. Tá liberado, então?